Atenção, você investidor. Você já pensou em ter um imóvel no centro de Itajubá? Ter um excelente retorno financeiro no futuro? O imóvel que tem toda a modernidade, um requinte e praticidade no centro de Itajubá? E o destaque é a preço de custo. Um empreendimento sem nenhum envolvimento com juros ou burocracia bancária. Um empreendimento onde você consegue participar de assembleias administrativas e muito mais segurança na hora de investir. O imóvel no centro é o último prédio com 14 andares no centro de Itajubá. Possui 64 unidades residenciais e um boulevard de 10 salas comerciais. O imóvel também possui uma cobertura com clube privativo. Realmente é um destaque para a cidade de Itajubá. Possui uma ótima localização, um fácil acesso ao centro. É um imóvel realmente muito moderno e sofisticado. Se você quer saber mais, a Sol Centro está em parceria com o Vivia Caldeira Imóveis. Ficamos localizados na rua Coronel Francisco Brás, número 1284, BPS, em Itajubá.